Artigo 14. A restituição de receitas orçamentárias e descontadas ou recolhidas a maior e o ressarcimento em espécie a título de incentivo ou benefício fiscal dedutíveis da arrecadação, qualquer que tenha sido o ano da respectiva cobrança, serão efetuados como anulação de receita mediante expresso reconhecimento do direito creditório contra a Fazenda Nacional pela autoridade competente, a qual, observado o limite de saques específicos estabelecido na programação financeira de desembolso, autorizará a entrega da respectiva importância em documento próprio. Parágrafo único. A restituição de rendas extintas será efetuada com os recursos das dotações consignadas na lei de orçamento ou em crédito adicional. Desde que não as exista receita anular. Artigo 15. Os restos a pagar constituirão item específico da programação financeira, devendo o seu pagamento efetuar-se dentro do limite de saque fixado. Artigo 16. Revertem a dotação a importância da despesa anulada no exercício e os correspondentes recursos financeiros a conta do Tesouro Nacional, caso em que a unidade gestora poderá pleitear a recomposição de seu limite de saques, quando a anulação ocorrer após o encerramento do exercício. Considerar-se-á receita orçamentária do ano em que se efetivar. Capítulo 3 da Administração Financeira Seção 1 Discriminação das Dotações. Artigo 17. As despesas serão realizadas em conformidade com a discriminação constante de quadro próprio que a Secretaria de Planejamento da Presidência da República publicará antes do início do exercício financeiro, detalhando os projetos e atividades por elementos de despesa a cargo de cada unidade orçamentária. Parágrafo 1. O quadro de detalhamento da despesa de cada unidade orçamentária poderá ser alterado durante o exercício mediante solicitação à Secretaria de Planejamento da Presidência da República, até 10 de novembro, observados os limites autorizados na Lei de Orçamento em créditos adicionais. Parágrafo 2. A abertura ou reabertura de crédito adicional. Importa automática modificação do quadro de detalhamento da despesa. Artigo 18. As dotações globais consignadas no orçamento ou em créditos adicionais classificados como investimentos em regime de execução especial estão sujeitas para sua utilização a plano de aplicação aprovado pelas autoridades definidas no artigo 71 o decreto-lei número 200, elaborado segundo o modelo da Secretaria de Planejamento da Presidência da República, sendo obrigatória a publicação do respectivo plano no Diário Oficial da União. Parágrafo único: somente serão admitidas dotações globais quando se tratar de projetos ou atividades novos, sem similares que possibilitem experiências quanto ao desdobramento da despesa em seus respectivos elementos. Artigo 19. As dotações consignadas na Lei de Orçamento ou em crédito adicional destinadas a atender encargos gerais da União e outras não especificamente atribuíveis a determinada unidade orçamentária dependem de saque de parcela, contemplando o Ministério ou órgão em cuja área deva ser feita a aplicação. Artigo 20. As dotações atribuídas às unidades orçamentárias diretamente ou por meio de destaque poderão ser descentralizadas para unidades administrativas quando capacitadas a desempenhar os atos de gestão e regularmente cadastradas como unidades gestoras. Artigo 21. Pertencem ao exercício financeiro. As despesas nela legalmente empenhadas. Artigo 22. As despesas de exercícios encerrados, para as quais o orçamento respectivo consignava crédito próprio com saldo suficiente para atendê-las, que não se tenham processado na época própria, nem como os restos a pagar com prescrição interrompida e os compromissos reconhecidos após o encerramento. Do exercício correspondente poderão ser pagos a conta da dotação destinada a atender despesas de exercícios anteriores, respeitada a categoria econômica própria. Parágrafo 1. O reconhecimento da obrigação de pagamento de que trata este artigo cabe à autoridade competente para empenhar a despesa. Parágrafo 2. Para os efeitos deste artigo, considera-se alinear A: despesas que não se tenham processado na época própria, aquelas cujo empenho tenha sido considerado insubsistente e anulado no encerramento do exercício correspondente, mas que dentro do prazo estabelecido o credor tenha cumprido sua obrigação. Alínea B: restos a pagar com prescrição interrompida a despesa cuja inscrição como restos a pagar tenha sido cancelada, mas ainda vigente o direito do credor. c) compromissos reconhecidos após o encerramento do exercício. a obrigação de pagamento criada em virtude de lei, não somente reconhecido o direito do reclamante após o encerramento do exercício correspondente. seção 2. empenho da despesa Artigo 23. Nenhuma despesa poderá ser realizada sem a existência de crédito que a comporte ou quando imputada a dotação imprópria vedada expressamente qualquer atribuição de fornecimento ou prestação de serviços, cujo custo excede aos limites previamente fixados em lei. Parágrafo único mediante representação do órgão contábil, serão impugnados quaisquer atos referentes a despesas que incidam na proibição do presente artigo. Artigo 24. É vedada a realização de despesa sem prévio empenho. Lei 4320. Parágrafo único. Em caso de urgência caracterizada na legislação em vigor, admitir-se-á que o ato de, do empenho seja contemporâneo à realização da despesa. Artigo 25. O empenho importa deduzir seu valor de dotação adequada à despesa a realizar, por força do compromisso assumido. Artigo 26. O empenho não poderá exceder o saldo disponível de dotação orçamentária, nem o cronograma de pagamento, o limite de saque fixado. Evidenciados pela contabilidade, cujos registros serão acessíveis às respectivas unidades gestoras em tempo oportuno. Parágrafo único. Exclusivamente para efeito de controle da programação financeira, a unidade gestora deverá estimar o prazo do vencimento da obrigação de pagamento objeto de do empenho tendo em vista o prazo fixado para o fornecimento de bens, execução da obra ou prestação do serviço, e, nor e o normalmente utilizado para a liquidação da despesa. Artigo 27. As despesas relativas a contratos, convênios, acordos ou ajustes de vigência plurianual serão empenhadas em cada exercício financeiro pela parte nele a ser executada. Artigo 28. A redução ou cancelamento do no exercício financeiro de compromisso que caracterizou o empenho implicará sua anulação, parcial ou total, revertendo a importância correspondente à respectiva dotação, pela qual ficará automaticamente desonerado o limite de saques da unidade gestora. Artigo 29. Para cada empenho será extraído um documento denominado nota de empenho, que indicará o nome do credor, a especificação e a importância da despesa, bem como os demais dados necessários ao controle da execução orçamentária. Parágrafo único. Quando a nota de empenho substituir o termo do contrato, segundo o disposto no artigo 52 do Decreto-Lei nº 2.300. Dela deverão constar as condições contratuais relativamente aos direitos, obrigações e responsabilidades das partes.